Olá, bom dia, tudo bem com vocês? Aqui é o Marcelo da página Praia Grande Região e hoje eu vou fazer um vídeo para ensinar para as pessoas como faz para chegar no portinho, né? Eu vou estar saindo aqui do Litoral Plaza Shopping, que é um shopping bem conhecido, né? E além disso, também dá para a pessoa ver quando ela tá tipo chegando de São Paulo, né? Quando ele vem pela ponte do Mar Pequeno. Hoje de manhã o shopping tá bem vazio aqui, né? Por isso que dá pra acabar cortando aqui pra ir pra lá, né? Pro estacionamento, que o estacionamento tá bem vazio de carros, mas logo logo começa a encher. E vamos lá, né? Vamos até o portinho saindo do Litoral Plaza Shopping. Eu vou ter que. Você tem que sair por esse acesso, né? Que é o acesso sentido São Vicente-São Paulo. Não tem como você sair pelo outro acesso, que é o primeiro acesso, né? Que é o acesso sul, esse é o acesso norte. É bom que hoje tá bem calmo, bem tranquilo. Tem que sair, né? Esperar o carrinho da frente e colocar o ticket para liberar, senão você fica preso no estacionamento. É show mesmo, viu, Carlos? Tem que conhecer ele, tá? Não esqueça quando vim aqui, conheça ele. Eu só vou dar uma passada por lá, né? Tem que tomar cuidado com o trânsito aqui também. E é mais pro pessoal aprender, né? Muita gente quer conhecer o Portinho e acaba não sabendo como chegar lá. Aí eu aproveitei agora que o acesso sul, que é o que eu saio sempre, tá fechado, né? Aí eu falei, vamos sair pelo acesso norte e mostrar, né? Mostrar como chegar lá. E é legal, né? Para as pessoas conhecerem, tá vendo? Agora eu peguei a Avenida Sentido São Vicente, né? Só que ao invés de ir para São Vicente, eu vou pegar o túnel que passa. É como se eu estivesse indo para São Vicente via Ponte Pêncil. Deixa eu fechar aqui para ficar menos barulho. Ligar o farol porque aí fica mais é o jeito certo, tá vendo? Ponte Pêncil, Japuia, não sei se dá pra ver aqui, deixa eu baixar um pouquinho aqui, ó. Ponte Pêncil, Japuia é faixa 4, né? Mas a gente vai pegar a faixa 3, que é essa daqui, ó. Vai dar uma setinha pro pessoal ver que você vai virar, né? E a gente vai passar por baixo do túnel. Túnel é rota do sol, rota de alguma coisa. Aí tá vendo, já tem uma placa indicando já Portinho, que é pra gente fazer o retorno, e o shopping acesso norte, que foi o acesso que eu saí. Aqui esse é o túnel, né? O viaduto Rota do Sol. É como se você estivesse vindo agora de São Vicente, sentido Praia Grande, né? Só que vocês vão por cima e eu tô passando por baixo aqui do túnel. Esse túnel ficou muito legal, né? Porque acaba eliminando os faróis, que era muito ruim aqui pra gente que mora na Praia Grande, porque atrapalhava bastante o trânsito. Aí tem que dar uma olhadinha pra ver se não tá vindo ninguém. A pessoa tá vindo de São Vicente, né? Eu tô da Praia Grande. Aí é bem facinho, ó. Tem a próxima conversão à direita que você puder fazer, você já chega no Portinho já. Aí tá escrito, ó, Capela Nossa Senhora da Guia, Motocross e Portinho. Faixa 4 aqui, ó. Aí tem um posto de gasolina do lado. Aí tá escrito na placa, Motocross, Portinho e Capela Nossa Senhora da Guia aqui. Essa capela aqui da frente. E aqui é o Portinho. Chegamos no Portinho. Só que eu não vou parar no portinho porque eu tenho que trabalhar, né? Mas aqui, ó, tá vendo? Aqui do lado é o motocross, onde o pessoal acaba praticando o motocross, né? Às vezes é também de bicicleta, né? É um lugar bem cheio de terra, bem cheio de mato. E aqui na frente já chega o portinho já.
e respeitem a sinalização, né? Tem sempre placa de proibido estacionar, não estacione porque é multa na certa. E porque o estacionamento é grande também no portinho aqui, né? Não precisa estacionar em local proibido. Aqui, ó, tá tendo jogo de futebol, né? Porque tem quadra de futebol aqui, quadra de tênis. Tá vendo? O pessoal jogando futebol. Não sei se dá pra ver direitinho assim, ó. Mas aqui é a quadra de futebol. Aqui do outro lado é o estacionamento. Deixa eu mostrar aqui, ó. Tá vendo? Estacionamento de carro. Você pode deixar o carro aqui. Estacionamento de ônibus também. E aqui na frente é o portinho. Eles estão construindo algumas coisas, estão reformando. E depois vai ficar bem legal. E não se esqueça, ó, não pode estacionar. Aqui, ó, proibido estacionar. Você vem, deixa suas coisinhas e depois estaciona. Tem um pessoalzinho aqui já, ó, nos quiosques, né? Estão construindo outros quiosques novos aqui, ó. E vai ficar bem legal, viu? Depois que construir, vai ficar muito bom. Aí, ó, vai construir um deck também, uma plataforma para pesca. E é isso que eu queria mostrar. Tá bem, tá interditado ali, né? Que eles estão construindo. Aí mais lá para trás já tem alguns restaurantes também. Mas deixa eu voltar aqui porque eu vou ter que trabalhar, né? Eu vim no mercado comprar algumas coisas que faltou da praia e voltar a trabalhar. Deixa eu arrumar aqui que tá tudo torto, meu Deus. Aqui, ó. Aqui é o portinho e tem bastante mesmo quiosque, né? Eles estão construindo mais porque hoje não tem muita gente por conta do tempo, mas aqui geralmente aqui fica lotado de final de semana, né? Final de semana fica muito cheio, dia de semana também, né? Geralmente quando eu venho fazer as festas com os meus amigos, né? Com fraternização a gente faz aqui, que é um espaço legal. E não esqueça, proibido parar e estacionar, viu? E aqui eles dão multa mesmo. E tá certo, né? Se é proibido, tem que dar multa. Não pode. E olha só aqui, ó, tem quadra de tênis, se quiser jogar tênis. E quadra de futebol também. E tem uma quadra poliesportiva. Pode jogar basquete, vôlei, futsal também. Aí fica a critério das pessoas que vierem, né? Aqui, ó, futebolzinho, pessoal jogando bola. É isso que eu queria mostrar pra vocês aqui. E é bem fácil e bem simples de chegar, viu? É, tinha muita gente que tinha curiosidade. Pode vir, pode passar. Ah, pessoal, tem um barzinho aqui também, a lanchonete do Portinho. Ah, tá vendo? O pessoal passando aqui. Não esqueça, né? Pedestre tem sempre prioridade. Porque dizem que a prioridade é primeiro do pedestre, depois do ciclista, depois do motociclista, depois do carro e depois do caminhão, né? Então a gente tem que meio que seguir essa ordem aí e proteger quem é mais fraco, né? Que no caso seria o pedestre. Mas tá vendo? Aqui tinha uma guarita aqui que eles tiraram, porque também ficava meio no meio do caminho, né? Mas é isso, hoje tá bem tranquilo, porque o tempo não tá muito bom, né? Não tá muito agradável, mas quando tá sol aqui de final de semana, enche, viu? Tem que vir bem cedo para você conseguir um quiosque. Mas hoje não, hoje com esse tempo, com essa chuvinha, é, Joyce, hoje não tá chovendo, mas o tempo também não tá muito agradável, né? Deixa eu fazer a rotatória aqui certinho. E vamos tentar sempre, né? É, respeitar as leis, respeitar a contramão, porque tem muita gente que acaba vindo pra praia. Às vezes é porque não sabe, mas muitas vezes acaba não respeitando a contramão. Aí acaba meio que atrapalhando o trânsito, né? Atrapalha nós moradores, a própria pessoa que vem aqui a primeira vez também, porque acaba meio que ficando perdido, né? Mas é mais esse recadinho, porque a gente quer que todo mundo se divirta na nossa cidade e que respeite, principalmente, né? Respeite a gente, respeite
todo mundo, porque é legal, né? É bom porque a gente já mostra as coisas, já tenta mostrar da melhor forma possível. E a cidade tem muito a crescer ainda, muito a se desenvolver, né? Por isso que a gente fica meio que mostrando, falando um modo de chegar. Hoje eu descobri um modo muito fácil de chegar no Extra, no litoral aqui, no litoral Plaza Shopping, que depois eu vou mostrar direitinho. Às vezes a pessoa precisa de só ir no mercado, né, em vez de ficar naquela, dando aquela volta toda, aí acaba meio que já falando, ah, vai de tal lugar que é mais fácil, né? A gente que é morador, a gente tinha quase por obrigação mostrar isso, né? Aqui eu acho muito bonita essa rotatória, né, que mostra um pouquinho da história da cidade, um pouquinho, mostra até a Ponte Pêncil, que não faz parte da cidade, mas também conta um pouquinho da história, né? Agora eu tô indo, oh, doido, pessoal meio com pressa ali. Agora eu tô indo pra praia trabalhar, mostrando um pouquinho, aproveitar que tá bem vazio, né, a cidade, que dá pra ver melhor. Essa daqui é a Avenida Marechal Malé, eu acho muito bonita ela, ela é muito arborizada, né, tem bastante árvore, bastante natureza aqui, e sempre tenta respeitar a lei, né, é 50 por hora, vamos andar 50, não vamos passar disso. Porque eu falo, viu, aqui o pessoal dá multa e com razão, né? Senão fica muito... Eu falo que se não tiver um pouco de lei também vira muita bagunça, né? Nossa, tá balançando bastante a câmera, né? Tem que dar um jeito de arrumar isso ou comprar um estabilizadorzinho, viu? E eu acho que é importante, né? Importante a gente respeitar as leis e... Mostrar um pouquinho da cidade. Gente que acha que aqui é muito violento, eu acho que se a gente tomar os nossos devidos cuidados, é bem calmo, bem tranquilo. Tem muita gente que fala mal da cidade e vem todo final de semana aqui na cidade. É muito engraçado. Ah, eu não gosto da praia, eu não gosto da praia grande, a praia grande é isso, aquilo outro. E tá todo final de semana aqui na praia, vai entender, né? Tem coisas que a gente não consegue entender, mas a gente tenta, né? É isso, já tô quase chegando no meu destino, né? Que é onde que eu trabalho, onde tem um carrinho de praia. Eu gosto de ir bem cedo no mercado, porque tem menos fila, né? Menos trânsito. E tem os caixas que eu já até conheço já, o pessoal que pesa a FLV, né, fruta, legumes e verduras. A gente acaba meio que conhecendo as pessoas também. E muita gente estava pedindo para mostrar um pouquinho da cidade, um pouquinho além da praia, né, porque na realidade a gente mostra muito a praia, porque é o principal, né, mas... Tem que mostrar um pouquinho também da cidade, mostrar como é que é o dia a dia. Que tá, eita, que tá balançando tudo. Essa rua aqui é a Heitor Sanches, né? É, antigamente entrava pela Tiradentes, mas aí ela virou contramão. Que eu acho bem legal, né? Ter uma sim, uma não na cidade, mas aqui não é bem assim que funciona aqui, né? Mas... seria legal que eles reorganizassem as avenidas e as ruas em geral, sendo binária, né? Uma sim, uma não, mas quem sabe um dia isso seja feito de verdade mesmo, né? Mas é isso que eu... Oi, bom dia, Cris. Bom dia a todos da Praia Grande, de São Paulo, da região toda, né? Vamos dar bom dia pra todo mundo, que eu acho que... tem bastante gente de outros lugares que assistem nossos vídeos e eu acho muito legal isso, eu acho muito bom. Eu nunca imaginei que a página ia ser tão grande, né? Mas já que é, a gente tem que aproveitar e mandar um bom dia pra todo mundo, e especialmente pra gente daqui da praia.
É isso, já cheguei no meu destino. Que legal, hein? Tem uma vaguinha esperando pra mim aqui na frente. É difícil, mas acontece esses milagres aqui, ó. Tchau, tchau. Muito obrigado. E até o nosso próximo vídeo. Agora vamos trabalhar. Vamos ver o que vai dar hoje nessa praia. Oh, que legal. Tá gostando, Tânia? É, ainda bem, viu? Porque aqui é um lugar muito bom, né? Muito gostoso de morar. Eu moro aqui desde que eu nasci. E o que que eu vou falar, né? Você mora desde que você nasceu, você tem que gostar, né? Ou você gosta, ou você aprende a gostar, ou tenta mudar para outro lugar, né? Deixa eu tirar aqui, aproveitar e mostrar a praia, já que eu tô aqui mesmo, né? Deixa eu dar uma tremidinha aqui, mas eu vou mostrar um pouquinho da praia. Deixa eu mostrar um pouquinho da praia já. Tem bastante gente aqui na praia já, né? E tá um pouquinho frio, mas acho que o tempo também parece que tá muito feio, mas quem sabe melhora, né? E é isso aí, uma boa. Um bom domingo a todos. Eu ia falar uma boa tarde, ó. É porque eu já fiz tanta coisa hoje. Um bom dia a todos. Pra quem gostou, curta, compartilha e comenta, que ajuda bastante a página a crescer, a divulgar a cidade, tá bom? Tchau, tchau, obrigado. E até o nosso próximo vídeo.